Nós estamos de volta. Você está no programa Alma Querida. Entre em contato conosco. Diga-nos como é que nós estamos chegando até você e como você acha que nós deveríamos trabalhar para melhor servi-lo, servindo ao Cristo. O nosso e-mail é almaquerida@tvmundomaior.com.br. Repetindo. almaquerida@tvmundomaior.com.br. Tenho aqui o e-mail agora do Tadeu, Antônio Tadeu, ele é de Penápolis e diz assim, a sua fala sempre nos traz um belo ensino, obrigado Tadeu, a sua forma de transmitir -o é fácil, é de fácil entendimento e portanto muito produtiva. Parabéns, muito agradecido, meu irmão de ideal espírita. Obrigado meu querido, né? irmão de ideal espírita, isso é muito importante. Nós sermos irmãos de ideal espírita. Mas acima de sermos irmãos de ideal espírita, é importante sermos irmãos de ideal crístico, ideal cristão. Então, se você é evangélico, se você é católico, se você é testemunha de Jeová, se você é evangélico das tantas tradições que existem, você também é meu irmão. Se você é muçulmano, se você é budista, se você é xintoísta, taoísta, se você é hinduísta, vaishnava, se você é da Saituno eu, você é da ciência da felicidade, não é? da Rap Science, também somos irmãos de ideal. Porque todos nós estamos em busca desta unidade de ser humano com ser humano. Através de quê? Do amor. Muito obrigado, Tadeu. Tenho aqui agora. É da Elidia. Não, é a Ah, isso é da Espanha. Ela diz assim, realmente suas interpretações. Aqui não diz qual é a, a cidade da Espanha, né? É, suas interpretações sobre os problemas de todos que todos enfrentamos e muitas vezes só necessitamos de uma palavra certa, na hora certa, como as suas. Essas situações são bênçãos de Deus. Obrigada por fazer nossas vidas menos complicadas. Um saludo da Espanha para o senhor. Saludo a você também. Um saludo do Brasil para vocês, nossos irmãos espíritas que estão na Espanha, e para aqueles também que não são espíritas que estão na Espanha. E além de um saludo, um saluton. Esperando para você, tá? Que Deus abençoe você também, minha minha querida Elpídia. Agora é da Cleusa. A Cleusa diz assim: Doutor Adão sempre nos ajudando a ter sabedoria, te adoro. Oh beleza, só isso, obrigado, né? É só para agradecer. Eu também agradeço muito a você. É por isso que estou pedindo para vocês mandem um e-mail para nós sabermos como é que estamos chegando. E se você tem alguma coisa que você queira perguntar, fique à vontade. né? O outro e-mail é, também vem da Espanha: Diz, Adoro o Senhor. O Senhor não sabe como esse programa é importante para muita gente. Que este programa esteja sempre no ar. Adorei o tema e o enfoque espiritualista das doenças. Ah, a carta lida foi muito interessante. Quantas verdades necessitamos ouvir? Felicidade para você, minha querida. Olha esse enfoque espiritualista das doenças. As doenças aqui na matéria são curas para as doenças do espírito. A doença original é sempre espiritual. Como eu estava explicando para o nosso querido amigo que né, as pessoas podem não considerar a doença, né, mas déficit de atenção e hiperatividade é considerado como se fosse uma doença psicológica. Também tem uma origem espiritual, como nós explicamos. Você muitas vezes tem uma capacidade de vida, de ação extraordinária e não valoriza isso, ou seja, você não multiplica. O que é multiplicar o talento que Deus te dá? É você usá-lo da maneira correta. Aí, se eu não usar, também é enterrar. O enterrador de talentos da parábola, ele não, a parábola não diz que ele fez mau uso do talento. Pelo contrário, ele diz que enterrou, ou seja, não fez nada. Nem bem nem mal, ah, não fez nem bem nem mal. O, a, o multiplicador, aquele que recebeu 10 e o que recebeu 5. Eu vou repetir a palavra dos talentos, só para que você, minha querida alma querida, possa entender bem. O que recebeu 10? O Senhor dos talentos dá 10 para um, 5 para outro e 1 um para o outro. E olha, preste atenção no que diz o texto, assim. A cada um segundo a sua capacidade. O que tinha 10, capacidade de multiplicar 10, de administrar 10, recebeu 10. O que tinha de 5, recebeu 5. O de 1, um, recebeu 1. Um. Acontece que esse que recebeu um, segundo a sua capacidade, tinha pouca capacidade. Então é como se fosse um espírito no início da evolução. Depois vem a segunda parte. Depois o Senhor dos talentos volta para tomar contas e ele diz assim. Aquele que recebeu 10, vem e diz. Senhor... Eis aqui os teus dez e outros dez que lucrei. Vamos prestar bem atenção para nós descobrirmos as pegadinhas que existem nas parábolas. Jesus tinha uma linguagem que hoje os especialistas em neurolinguística acham fantástico, né? eu pelo menos sou assim. Acho fantástico o que ele fez. Tinha sempre uma mensagem oculta, implícita. Ele diz assim: Senhor, eis aqui os teus dez e outros dez que lucrei. Preste atenção, os teus dez e os outros dez que lucrei. Ele entregou tudo. Se ele entregou tudo, ele ficou sem nada. Ficaria sem nada. Aí o senhor pega e diz assim, servo bom e fiel. Faz um elogio. Depois diz, foste fiel nas pequenas coisas, eu te darei a entendência das grandes. Faz uma promoção. Você fez uma coisa bem feita, vai fazer outra mais difícil. Te darei a intendência das grandes, outra maior. É uma promoção. E o terceiro inciso, o terceiro item: Entra no gozo do teu Senhor. É um convite para a festa, para a felicidade. Agora, o que é a felicidade espiritual? É você multiplicar os seus talentos, é você fazer a vontade de Deus. É a primeira coisa que você precisa deduzir. Não está explícito isso, mas está implícito. Então, entra no gozo do teu Senhor. Você entrar no gozo do Senhor, o reino de Deus está dentro de vós, ou seja, fique feliz dentro de você, a felicidade é sua. Agora veja que coisa importante. Vem o que recebeu cinco e diz, Senhor, eis aqui os teus cinco e outros cinco que lucrei. Nossa, ele fez só a metade do outro. Ele recebeu a metade, fez a metade. Só que ele vai receber a mesma paga. Percebe? Essa palavra está bem de acordo com aquela dos trabalhadores da última hora. E os trabalhadores foram, foram contratados em horários diferentes e recebiam no final do dia o mesmo pagamento. E foi um lá e disse assim, mas eu trabalhei o dia inteiro, vou receber a mesma coisa? E o Senhor diz assim, amigo, eu ser bom o teu faz o teu olhar ser ruim? Quer dizer, a inveja. Por que, que você vai receber o mesmo pagamento? Porque quando você faz a, a vontade de Deus, o pagamento é o mesmo para todo mundo. É o gozo do Senhor. Não importa que você faça a vontade de Deus como lixeiro e outro faça como presidente da república ou como rei, a ah, paga é o gozo do Senhor. Aí, aquele que recebe cinco vai e diz: Eis aqui é os teus cinco e outros cinco que lucrei, metade do outro. Olha só a reação do Senhor dos Talentos. Servo bom e fiel, um elogio, eu mesmo, do de dez. Foste fiel nas pequenas coisas, eu te daria a entendência das grandes. É o mesmo do te de dez. Entra no gozo do teu Senhor, a mesma coisa para o de dez. Percebe? Não importa a uma querida onde você esteja e a sua situação. Se você multiplica os seus talentos e faz a vontade de Deus, você vai entrar no gozo do Senhor, mas está sempre, tem que estar sempre disposto a eu vou receber mais tarefas, porque não há ociosidade no universo. Uma coisa que não existe no universo é a aposentadoria. A aposentadoria é uma invenção humana e muito perigosa. Quando as pessoas se aposentam, muitas vezes elas têm problemas psicológicos graves. Quantas vezes nós já tratamos disso? As empresas que são muito conscientes hoje em dia, elas fazem uma preparação para a aposentadoria do funcionário. Porque não há ociosidade no universo. E muitas vezes as pessoas se aposentam e, para usar um termo de gíria, piram, voltam para casa, o casamento acaba. É, é, é triste ter aquela fantasia. Opa, agora eu vou viver a vida. Mas acontece que o que, é que Jesus diz: quem ganhar a sua vida perderá, quem perderá por amor de mim ganhará. Então é preciso nós termos consciência. Nós estamos aqui sempre para multiplicarmos os talentos de Deus. Quando perguntaram para Jesus, por que você está trabalhando no sábado? Ele diz assim: Não sabeis que eu trabalho e meu pai trabalha até hoje. Deus trabalha. Então não há ociosidade no universo. E o Cristo diz assim: Eu trabalho e meu pai trabalha até hoje. Quem de vós que, tendo um carneiro, se ele cair no buraco no sábado, não vai tirá-lo de lá? Não é um homem muito mais que um carneiro, que uma ovelha, que um, um cabrito? Eu trabalho e meu pai trabalha até hoje. Mas voltemos à parábola dos talentos. Na parábola dos talentos, então, aquele de cinco recebe. Servo bom e fiel, elogiou. Foste fiel nas pequenas coisas, te daria a das grandes. Entra no gosto do teu Senhor, é a felicidade de ter feito a vontade de Deus. Mas agora vem o de um talento. Cada um segundo a sua capacidade. Esse de um tinha pouco. E muitas vezes, quando nós temos pouca capacidade, nós temos uma tendência a enterrar. Ao invés de multiplicar, a gente enterra. Em terra tem a lei de consequência. Você entra na lei de consequência. Senhor, eis aqui o seu talento, enferrujadinho. Eu fiquei com medo, porque eu sei que você é severo. Eu não sou capaz ainda de me sintonizar com o seu amor, de me sintonizar com a disponibilidade que você tem de nos ajudar, de nos amparar. Eu não sou capaz de me sintonizar com você como um pai o pai nosso. Eu me sintonizo com você ainda como alguém que persegue. Eu ainda estou na infância. Eu ainda não sei. Então fiquei com medo, fui e enterrei o seu talento. Ei-lo aqui, inteirinho. O talentozinho que eu recebi. Está enferrujado, mas está aí de volta. Deus não quer receber o que ele deu para você de volta. Ele disse assim: servo mau e infiel. É o contrário do que ele disse para outro, os outros dois. Se você sabia que eu era severo. Que eu sou capaz de colher aonde não semeei, você devia ir e entregar o meu talento aos banqueiros. Agora você se pergunta: quem é banqueiro? Que ele tinha que entregar o talento. Banqueiro é aquele que lucra com o trabalho do outro. Então é um multiplicador também o um banqueiro. E aí a parábola define quem é o banqueiro, e define de uma maneira a nos dar uma visão completamente diferente daquilo que nós estamos acostumados a ouvir das parábolas. Né? E aí vem o que acontece com quem enterra talento. Primeiro, servo mau e infiel. Depois, ao invés de uma promoção, vem o que? Tira dele o talento. E agora que vem uma coisa importante: e dê aquele que tem 10. Aí você se assusta. Se você estiver prestando atenção na redação e no significado, você se assusta você se vocês perguntam: como dá para aquele que tem 10? O que recebeu dez, devolveu isso aqui os seus dez e outros dez que lucrei, ele ficou sem nada. Mas o Senhor dos talentos está dizendo: Ele tem dez, Ele tem dez. Então, quando você multiplica os talentos divinos e os entrega a Deus, você fica possuidor daqueles talentos. Mesmo que você devolva tudo. Você é dono do que você multiplica e põe nas mãos de Deus. Ele tem dez. Tirai dele o talento e dai aquele que tem 10. A quem tem, mais se lhe dará e terá em abundância. Percebe a sintonia e a lógica das outras citações do Cristo? É tudo uma espécie de um corpo lógico e legal. É a lei de Deus na consciência do homem. Tudo isso que está nas parábolas e nas falas do Cristo está é na nossa consciência. Nós sabemos disso. Você sabe disso, alma querida. E aí, dê aquele que tem 10. Então perdeu alguma coisa. Quem tem, mais se lhe dará e terá em abundância. A quem não tem, até o que pensa ter lhe será tirado. E aí continua. A ele atai-o de pés e mãos. E lançai-o as trevas exteriores. Lá vai haver choro e ranger de dentes, e de lá não vai sair enquanto não pagar até o último centavo Ou seja, enquanto não aprender a tabuada e prestar exame outra vez e ser aprovado. E pagar a dependência. De lá não sairá enquanto não pagar até o último seitio.